fez tomar aquela decisão. Eu não sei se há muito tempo ela esperava a oportunidade, mas a coragem daquela mulher, sua atitude de fé, ficou na história para sempre. Mas sei que seu amor ali ultrapassou uma muralha de julgamentos e olhares. Ela não se importou se ninguém a convidou. Na casa de Simão ela entrou e adorou. Quebrou o vaso com o puro nardo, suas lágrimas molhou os pés do Senhor. Quebrou o vaso com o puro nardo, ali se humilhou e tudo que tinha entregou. Eu te entregarei, Senhor, minha vida e meu louvor, meu vaso de alabanço. Esse é o programa Noite com os Adoradores de Deus, que está abençoado, recebendo aqui ela, a Érica Natiele, cantando bonito, cada canção abençoada, clipe bacana. Olha, visualizações no YouTube, assim, expressivas. Essa canção, Mesma Oportunidade, foi também 2 milhões de views, hein? Olha, você tá... Deus tá contigo, menina. Glória de Deus, amém. Pra Deus abençoar. Agora, nem sempre foi assim, né, Érica? Nem sempre, porque a Érica, na sua primeira gestação, presta atenção, sente aí... Ouça esse testemunho e vai lhe auxiliar. Nada é perdido, somente Deus pode dar força para uma pessoa que passa o que a Érica passou. Ela estava na sua primeira gravidez, já no seu no nono mês, deu uma complicação, os médicos não sabem o porquê, mas a Érica vai contar para nós. Érica, não foi fácil, foi uma fase muito delicada, que parece que o chão se abriu e você desabou, mas eu creio que Deus estava, está com você e sempre estará. Sempre. Quero que você compartilhe conosco e as pessoas pelo Brasil inteiro esse testemunho tão bonito que fortaleceu a sua vida, e por causa disso, Deus também lhe deu uma canção.